E aí, turma, tudo bem com vocês? Aí, mais um trabalho concluído aí, né? Para muita gente que não sabe, né? A Nissei Car também trabalha com instalação de som ambiente comercial, residencial. Aí, ó, alto-falante de arandela, de embutir. Só essa parte aqui, ó, foram instalados 9 alto-falantes. Tá bem no finalzinho da obra, viu, gente? Tem a outra parte ali que foram instalados mais peças, né? Não sei se vai dar para mostrar porque tá um pouco escuro, mas já estão em operação já nesse momento. Espero que dê para ver aí. Como eu disse, né? Tá no final de obra, então ó, temos andaime no meio. Faz parte, né, gente? Pra parecer um serviço bacana, né? Tem que ter um pouco de bagunça antes, né? A loja é bem bacana aí, ó. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Tem até instalado cassetes de ar condicionado no teto, ó. Tem que ver que bonito que é essa iluminação ligada. Felizmente eu não vou poder mostrar pra vocês. Essa aqui é a área é uma das áreas interessantes também, né? Porque essa área aqui é destinada a provadores, né? Também está banhada com instalação de alto-falantes, olha. Valeu, turma! Obrigado para quem assistiu até aqui. Não esqueça de favoritar o nosso vídeo, né? Dúvidas e sugestões, escreva no campo abaixo. E estamos aqui para responder qualquer dúvida que vocês tiverem. Um grande abraço a todos. Valeu!